Bom dia, Datena. Começar dizendo da admiração que tenho pelo baita profissional, tenho respeito, acho você um bom exemplo para o Brasil inteiro, alguém que venceu pelo talento e pelo esforço. É uma honra ser entrevistado por você e, ao mesmo tempo, um privilégio que eu espero e peço a Deus que me ajude a ajudar a esclarecer. Principalmente para cerca de quase 10 milhões de brasileiros, você multiplicar isso por 3 ponto alguma coisa, que é a estatística oficial, nós estamos falando em 35, 33 milhões de pessoas que esperam que o Estado brasileiro não lhes vire as costas quando acabar o decreto de emergência. Estamos falando aí da tentativa do presidente Bolsonaro, com o meu apoio total, da criação de um novo programa chamado Renda Cidadã. Então é uma honra ser entrevistado por você, de fato, e um privilégio poder falar para milhões de pessoas de um tema que é, de fato, muito importante. É recíproco, senador. A admiração é recíproca. O senhor pode ter Muito certeza obrigado. absoluta, não é? Muito Olha, obrigado. a contestação de que o presidente Bolsonaro, via Paulo Guedes, tenta colocar o Renda Cidadã e também CPMF no meio de uma reforma tributária. Como é que o senhor analisa isso e qual a importância, por exemplo, do Renda Cidadã e se era necessário mesmo o imposto, mais um imposto como a CPMF? Bom, Datena, o governo que eu apoio, né, apoiei desde a pré-campanha o candidato Jair Bolsonaro, ele tem uma agenda com a qual eu tenho total afinidade. O Estado brasileiro precisa de reformas profundas, afinal de contas, tudo que nós estamos vivendo, fundamentalmente a crise do Estado brasileiro, claro que tem outras razões, mas fundamentalmente é um Estado que ao longo de 30 anos consecutivos, à exceção de apenas um dos 30 anos, são 3 décadas praticamente, em que o peso da máquina pública foi se agigantando. É um Estado que foi gastando cada vez mais do que aquilo que arrecadava. É isso que gerou o orçamento totalmente engessado, onde quase 70% dele, de tudo que o país arrecada, é para pagar a previdência e os ativos e os inativos. E aí a folha de pagamento consome praticamente toda a energia. Então é um Estado que se agigantou tanto que está engolindo a sociedade. Bolsonaro ganha a eleição, com muita clareza, foi o rompimento de um ciclo de esquerda, 8 de Fernando Henrique Cardoso, 8 de Lula, 6 de Dilma, com uma plataforma nova, diferente, com a qual eu me identifico. E o Brasil começou a melhorar. Nós terminamos o ano passado em crescimento. Começamos o ano cheio de grandes expectativas. Colocamos a mão no trabalho, fizemos a reforma importantíssima da Previdência e outras mudanças importantes para modernizar a economia. E aí veio a pandemia, que parou o mundo inteiro. Agora que o mundo inteiro está voltando, aprendendo a conviver ainda com ela, ainda não passou. E agora o governo do presidente Bolsonaro está retomando uma agenda. Bom, eu vou tentar aproveitar o máximo para tentar ser bem didático. A retomada da agenda passa pelo fortalecimento da reforma administrativa que está na Câmara, que é fundamental, passa por um acordo que permita, até o final do ano, aprovar alguma coisa da reforma tributária, e aí, num acordo, criando um novo imposto vinculado à arrecadação desse novo imposto que combate sonegação, a desoneração da folha de pagamento, do salário, eu sou favorável, porque você tira uma escola, você casa uma coisa com a outra. Você cria um imposto mais moderno, que, como eu disse, pega sonegador, traz para a legalidade, e ao mesmo tempo você vincula isso a um benefício imenso, se nós lembrarmos que temos 38, mais ou menos, quase 40 milhões de brasileiros na informalidade. E o peso da folha, aquilo que se paga além do salário, é dito por todos os economistas. Não só do Brasil, como um dos grandes atrapalhos. Então, a reforma tributária está buscando o seu acordo para aprovar alguma coisa que melhore, que agilize, que transforme ela um pouco menos burocrática. Bom, no Senado, nós temos duas PECs importantes. E, ao mesmo tempo, agora o Renda Cidadã. Bom, o Renda Cidadã, ele vai ser apresentado por mim hoje, deve terminar hoje, os técnicos estão trabalhando sem parar,
porque é uma técnica legislativa que tem que ter todo um rigor, mas deve aprontar hoje. Ela será apresentada dentro de uma das PECs que eu sou relator, que é a PEC emergencial, também batizado por boa parte da mídia como a PEC dos gatilhos. Ela é uma PEC muito importante para o Brasil. Ela é a PEC que prevê que a farra com dinheiro público, quando chegar a um determinado teto, você trava, por isso que é os gatilhos, você dispara uma série de gatilhos que praticamente proíbe o poder público de aumentar o gasto com o pessoal e com a máquina pública. E isso tem uma finalidade clara, é parar de fazer com que a farra com dinheiro público, quando estoura, chega a um limite insuportável, a sociedade que não teve nada com aquela farra é chamada para pagar a conta. Então, essa PEC, ela é fundamental, ela dá uma, ela cria limites para irresponsabilidade, tanto do governo federal, governos estaduais e governos municipais. E não é à toa que a criação do programa Renda Cidadã vem dentro dela, porque são dois sinais que a gente quer deixar claro para a sociedade. De um lado, a preocupação, Datena, com Mas, algo que não senador, vai. isso os críticos, é bom eu interromper, os críticos dizem que Pois não. isso cheira um calote do governo, estoura realmente o teto de gastos e passaria essa responsabilidade aos senhores congressistas resolver isso, não é? Que cheiraria um calote e haveria prejuízo, por exemplo, dos aposentados, ou então de meter a mão em fundos importantíssimos como o Fundeb, que é um fundo de educação. Até que ponto esses críticos têm razão ou não, senador? Bom, eu respeito todas essas críticas. É claro que qualquer lugar que você fosse tirar o dinheiro, teria alguém incomodado. Então, não tem solução, não tinha solução fácil. Mas eu queria concluir o seguinte raciocínio. Vou, entrar na sua pergunta, que é muito pertinente. Então, por que que nós fizemos questão de colocar a criação do Renda Brasil na PEC emergencial? Que é para mostrar para a sociedade, para a mídia, para todo mundo, para o Estado brasileiro, como há, ao mesmo tempo, as duas preocupações. De um lado, o que fazer com 10 milhões de brasileiros, homens e mulheres, que infelizmente não mudarão a sua situação porque vai mudar o ano. Acaba o decreto emergencial, 31 de dezembro chega, e elas não podem ir dormir sem saber como vão se alimentar no mês de janeiro. Eu sou um liberal na economia, sou um conservador nos costumes, mas a política cristã, essa política de assistência àqueles que são menos favorecidos, quem colocou no Estado moderno foram os conservadores, pela origem cristã, pela solidariedade humana. Agora, nesse caso, além de ser uma solidariedade cristã, humana, é também você evitar um caos social. Imagina que 10 milhões de brasileiros entrem em janeiro sem ter o Foi isso mínimo que o presidente para falou poder. ontem, né? Foi isso que o Foi isso que o presidente presidente da disse República disse ontem, né? ontem. Agora, ao mesmo tempo, são dois sinais. Então, o sinal da com a preocupação do Estado brasileiro e do Congresso Nacional com essas pessoas, e, ao mesmo tempo, numa PEC que aponta que nós não estamos deixando de lado a agenda eleita em 2018. Então, entra um assunto casado com outro. Então, a gente aprova um programa, mas dentro de uma PEC, que é a PEC popularmente chamada dos gatilhos, que é emergencial, que coloca um freio de arrumação, um limite, né, às despesas dos executivos, federal, estaduais e municipais. Bom, vamos lá. Agora, a fonte de financiamento. Veja, havia uma proposta inicial. Eu tenho uma profunda admiração e uma cumplicidade com o ministro Paulo Guedes e o que ele representa. Eu assinaria embaixo da tela a proposta inicial dele, e ele sabe disso. O problema é que a proposta inicial dele, que eu assinaria embaixo, ela teria uma imensa dificuldade de ser aprovada no Congresso Nacional, que era como fala? Estou esquecendo essa palavra. É a desvinculação, é a desindexação, é desindexar a economia. A esquerda, ela vem indexando a economia. Não aumenta um troço ali, só que isso não deu certo em lugar nenhum do mundo. A nossa economia é muito indexada. Qual é a proposta do ministro? Desindexar, obrigatoriamente por 2 anos, depois tornar facultativo, e mexer com o abono. Então, da desindexação a partir do salário mínimo, não era acima do salário, desde o salário mínimo, e Foi isso mexer que com o mexeu com o abono, mercado? Não foi isso que não, mexeu com o mercado, esse risco de mudar o sistema? Não, na prática, essa proposta que eu assinaria, ela diz o seguinte, ó,
todo o salário do Brasil, o salário mínimo, vai ficar congelado por 2 anos. Então, não seria retirar, não seria tirar nenhum benefício do aposentado, seria não aumentar salário. É. Mas essa proposta, que eu assinaria, ela teve uma reação muito negativa do Congresso Nacional, por onde ela teria que passar. E o presidente da República acabou jogando a última pá de cal nessa proposta, quando ele disse o seguinte: olha, eu não vou tirar do pobre para dar para o paupérrimo. Então, essa proposta inicial, que a economia apresentou e que eu assinaria, ela se mostrou inviável. Não adiantava eu assinar uma PEC, no dia que eu apresentasse, ia dar um tumulto danado, e no outro dia eu ia ser solenemente, ignorado, porque não anda algo desse tipo, não andaria no Congresso Nacional. Então, chegamos aí, então, a duas outras alternativas. De um lado, você faria um programa buscando recursos, e eu estava pronto, com uma alternativa. Agora, aonde você ia tinha problema, porque você, por exemplo, qual seria uma alternativa que nós aprontamos e apresentamos para o Ministério da Economia? Bom, então vamos criar um programa, que não vai ser endividamento, nós vamos buscar as fontes e apontamos de onde íamos buscar as fontes para bancar o programa. Bom, o Brasil tem uma política de incentivos tributários que deixa de arrecadar por ano os cofres brasileiros cerca de 380 bilhões. Então, nós não eliminaríamos esses incentivos, tiraríamos 10%. Claro que você aí ia brigar com o lobby da Zona Franca de Manaus, que está aí nesse pacote, com a turma do Simples, que são os pequenos e micros empresários comerciantes que gozam de alguns privilégios. Você ia encostar aí no lobby fortíssimo, no Sistema S. Então, não, de qualquer lugar que você tirasse o dinheiro, ia ter problema. Bom, mas era essa a ideia. Taxar lucros e dividendos e mexer com a pejotização. São pessoas que têm, às vezes, salário de 100 mil reais e pagam 10%, quando alguns têm de 20 mil e pagam 27% e meio. Então, essa era uma proposta. Só que, para essa proposta, Datena, ela teria que ser feita extrateto. Eu topava, eu assinaria. E já estava com o argumento pronto. Qual seria o argumento? Olha, quando foi para dar dinheiro para todas as prefeituras do Brasil inteiro, foi extrateto e ninguém reclamou. Quando foi para dar dinheiro para todos os 27 governos, Distrito Federal e 26 estados, também foi extrateto, final do ano passado, e ninguém reclamou. Quando foi para aumentar a verba do Fundeb em 130%, portanto, fora também do teto, a gente aprovou e ninguém reclamou. Ora, porque não poderia ser extrateto em um programa responsável, que não seria mais endividamento, apontava de onde vinha o dinheiro Aí a para chiadeira atender foi 10 milhões. grande, né? Então, Aí aí a que foi a chiadeira foi chiadeira. grande, né? Aí que foi. E aí o ministro que eu respeito e admiro, acho que é um grande brasileiro a serviço do país, ele disse: olha, Márcio e a turma toda que estava lá, esse é o pior cenário, porque o mercado vê nisso o pior momento, a pior situação e tal. Bom, e aí o ministro, numa reunião com o Ricardo, criou essa ideia. Eu até brinquei com ele no dia que nós anunciamos, né? Ele disse: poxa, você estava comigo, depois você está propondo uma extrateto e tal. Eu falei: não, ministro, primeiro que a ideia não era minha, mas eu abracei a ideia, porque alguma coisa tem que fazer. Mas o que eu disse mesmo para a turma foi o seguinte: o ministro é cheio de criatividade, ele é muito inteligente. Então, nessa tensão que está criada, ele vai surgir com a ideia mais adequada, menos danosa, para dar uma conta desses 10 milhões de brasileiros. E a fórmula é essa, Datena. Veja bem, Mas eu primeiro, não é insisto, não vai caótico. prejudicar, só para a gente deixar bem claro, e está no fim do programa, é por isso que eu estou tentando esclarecer, não pagar os precatórios aí de aposentados não vai prejudicar os aposentados, o teto não vai ser rompido, a taxa de risco do Brasil não cresce com isso, porque o mercado ficou Não. alvoroçado, o dólar disparou, a bolsa caiu, né, alguma É. coisa aconteceu, mexeu no doce e o mercado ficou alvoroçado. O senhor não acha que vai haver prejuízo nesse sentido? Não, no, o mercado, eu respeito o mercado, mas ele não é Deus. Deus, para mim, só tem um. E o mercado não é tão. Eu estava numa reunião, e uma pessoa importante que eu respeito muito, dizendo, elogiando muito o mercado, que ele prevê tudo, ele é inteligente, ele sabe o que vai acontecer, o que você vai fazer hoje, daqui a um tempo. E aí eu me contive, interrompi e É, fiz uma mas sempre pergunta. para Você os tá... mesmos, né? É, mas sempre E para os aí mesmos, né? eu não me O contive, mercado eu não me age sempre contive, para eles mesmos, né? e aí eu não me contive e fiz uma interrupção, uma pergunta. Se o mercado é tão esperto, tão inteligente, prevê tudo, como é que ele não
pôde prever que a política de esquerda do governo petista ia desaguar na crise que desagou. Ele estava lá, todo apoiando. Os maiores bancos do Brasil, as maiores empreiteiras do Brasil, nunca ganharam tanto quanto naquela época. E estava na cara que aquilo ia naufragar. Então, eu respeito o mercado, claro. O presidente da República sempre colocou um limite. Ele deu o start. Nós temos 10 milhões de brasileiros que têm que ter um programa, porque senão eles não têm do que se alimentar em janeiro. Ao mesmo tempo, tem o ministro Paulo Guedes que vai dar o limite, os parâmetros necessários. Bom, então vamos lá à fonte de renda. Precatório. Primeiro, nós não estamos inventando nada novo da terra. O estado de São Paulo, que eu imagino que seja onde você está, que é o estado natal, onde eu nasci, embora eu tenha muito orgulho de ser acriano desde 10 anos de idade, o que o estado de São Paulo... Vamos fazer uma comparação. O estado de São Paulo deve de precatório proporcionalmente mais do que a União e vai pagar esse ano 1,5% da receita corrente líquida. Nós estamos propondo que a União pague 2%, portanto, mais do que o estado de São Paulo está pagando esse ano. Aí vamos pesquisar os estados. Praticamente todos os estados estão nessa margem de 1,5%. Rio de Janeiro é 2,1%. Então, nós não estamos propondo para a União nada diferente que estados e municípios já não estejam fazendo. Agora, vamos traduzir os números. É como se eu estivesse devendo ao mercado da esquina. E aí tem uma crise de saúde pública, pega a minha família também. Eu mexo com o ramo da economia que caiu, a economia no mundo inteiro caiu. Eu devo R$1.000 no quitandeiro. Eu vou chegar para ele e dizer, olha, irmão... Vou pagar o que der. Eu não tenho como pagar tudo. Vou pagar o que der e o resto eu pago depois. Vamos renegociar. É isso aí, hein? E o resto vamos negociar, porque eu tenho alguns outros... O cara que tem precatório aqui em São Paulo, isso desde prefeitura, desde governo, o cara já sabe que ou não vai receber, ou vai demorar muito para receber, ou vai receber essa faixa mais ou menos que o senhor falou. E o que nós estamos propondo, Datena, seria como se o cara pagasse, né, nesse exemplo, 1/3 da sua dívida. Diz, olha, eu vou pagar 1/3 da sua dívida, que eu repito, está na média e até um pouco maior da média do que os estados e municípios do Brasil estão fazendo já para esse ano, o ano passado e os próximos anos. Então você chegar para a pessoa e dizer, olha, tem uma crise de saúde pública mundial, todo mundo sabe disso, a economia caiu, eu não tenho como te pagar tudo, agora eu vou pagar 1/3 do que nós combinamos, porque eu tenho que acudir aqui outros milhares de brasileiros que não têm o que comer. Bom, essa é uma fonte. Qual é a outra? Datena, primeiro que é um debate longo, um dia, quem sabe, nós vamos ter essa outra oportunidade, se Deus permitir. A educação no Brasil, ela é uma vale das 20 piores do mundo. Acho que vale a pena, Márcio. Acho que vale a pena a gente conversar com calma, viu? Porque vale a pena educação, mesmo. Porque, por exemplo, Datena, eu vou fazer uma afirmação que eu sei que é polêmica, mas eu vou fazer. A educação no Brasil, ela tem problemas gravíssimos. Ela está entre os 20 últimos países do mundo. Mas se tem um problema que não é a educação, que a educação não tem, é falta de dinheiro. Para o que o Brasil arrecada do suor dos trabalhadores, da economia do país inteiro, nós gastamos 6,2% do PIB, da nossa riqueza, com educação. Isso é mais do que a média que gastam todos os países da Europa Ocidental. Então, mas mesmo assim, nós aumentamos este teto, de 10 bilhões para 23 bilhões, portanto, um aumento de 130%, que vai entrar ano a ano, paulatinamente, para o Fundeb. Ora, o que adianta, e é uma reflexão para os milhares de amigos que você tem esparramado no Brasil inteiro, do que adianta você ter um volume imenso para a educação se você tem 5 milhões de famílias no Brasil que os filhos não estão na escola? E por que não estão na escola? Porque estão ajudando o pai e a mãe. Então, o que nós estamos propondo? É autorizativo. Nós estamos propondo autorizar ao Executivo que daquele a mais que nós aprovamos para o Fundeb, em até 5% do a mais, o governo possa usar, vai ser para a escola. Porque esse 5% a mais, que seria o teto máximo, será utilizado, se for aprovado, para garantir que essas famílias coloquem o seu filho na escola. O que adianta você ter um dinheirão danado e 5 milhões de pessoas, de famílias no Brasil, com seu filho ajudando a trabalhar e fora da escola? Então, essa segunda fonte, que é até 5% do a mais que nós demos para o Fundeb, é para fazer com que essas crianças
das famílias que estejam no programa estejam em sala de aula, porque senão elas não estarão. E para terminar, Datena, eu quero dizer que eu tive numa reunião com o ministro Onyx, fiquei muito satisfeito, estava com a equipe dele, porque o novo programa, ele é uma modernização, tem que ser assim, ao que nós temos hoje. Hoje, muitas pessoas não querem sair do Bolsa Família, elas têm medo de assinar uma carteira para um salário mínimo, depois ela perder esse emprego e ir para o final da fila. Então, tem ideias muito bacanas que apontam para um programa mais moderno, ágil, mais transparente. Primeiro, ele cria incentivos, essa é a ideia, porque depois o governo vai detalhar, ele cria incentivos ao mérito das famílias que estarão no programa, cujos filhos melhorarem a nota na escola, quer dizer, ficar na escola e melhorar a nota. Então, ele premia o mérito. E, além disso, ele cria uma série de rampas de saída que são, basicamente, incentivos para que aquele que esteja no programa ele tenha motivo para querer a carteira assinada, o que hoje ele não quer, ou pelo menos grande parte dos que estão no programa. Porque o que nós imaginamos é que a economia de um país que tem a riqueza natural que nós temos, que é quase única no mundo, vai voltar a crescer. E com incentivos para que as pessoas que estão no programa, que estarão no programa, queiram uma carteira assinada, é lógico que nós imaginamos que ao longo de um ano, dois anos, nós vamos cair de 20 milhões de pessoas no programa para 18, para 15. É claro que esse é o objetivo. Eu espero que tenha explicado, né, o melhor possível para as pessoas que estão nos prestigiando. Senador, com todo respeito ao ministro Paulo Guedes, eu entendi mais os seus argumentos, posso até não concordar com alguns deles, do que quando o Paulo Guedes tenta se explicar, eu não entendo muita coisa. Aliás, quase nada. Mas o senhor explicou com muito mais facilidade e clareza, né? O senhor apresenta hoje essa proposta ao Congresso, é isso? Agora está na mão dos técnicos, eu quero aproveitar a sua oportunidade para parabenizar. O Congresso tem profissionais de altíssima competência e capacidade. Graças a Deus, eu também tenho assessores no meu gabinete muito preparados e que se dedicam muito. Esse último mês não teve sábado, não teve domingo, nós fizemos reuniões, esse final de semana, por exemplo, agora, fizemos reunião sábado o dia inteiro, domingo a manhã inteira. O Ricardo, que é o líder do governo na Câmara, acompanhando tudo isso, o Eduardo Gomes, Bezerra, enfim, agora está na mão dos técnicos, eles estão digitalizando tudo, não é uma técnica fácil, mas todos nós, inclusive eles, estamos empenhadíssimos para que a gente entregue hoje. Se acontecer um problema, ele estará pronto amanhã, na parte da manhã. Essa PEC, que é a emergencial, que é a PEC dos gatilhos, aonde estará a proposta da criação do Renda Cidadã, ok? Olha, foi um prazer muito grande falar com o senhor e acho que vale uma segunda conversa, quem sabe semana que vem, eu acho que a gente poderia conversar com mais tranquilidade, porque vai gerar muita discussão ainda e o senhor explica muito bem. Os seus argumentos são perfeitamente entendidos por quem está ouvindo. O senhor fala de uma maneira muito simples, coloquial e que dá para a gente entender. Ótimo dia ao senhor, a toda a sua assessoria, que eu percebi que é muito boa. Quando faltou a palavra, imediatamente a assessora já apareceu aí com a palavra. Eu também tenho, graças a Deus, eu dependo só de quem me ajuda, porque se dependesse da minha memória e da minha capacidade, estaria perdido. Olha, foi um prazerão conversar com o senhor. Fica com Deus, saúde ao senhor, toda a família, toda a sua equipe aí. Eu repito as palavras da abertura. Para mim foi uma honra ser entrevistado por você, um profissional que eu vejo há décadas, alguém que eu entendo como um bom exemplo para o país, alguém que venceu na vida pelo seu mérito, pelo seu esforço, pela sua dedicação. E uma honra participar do programa e um privilégio poder dizer desse assunto, que é uma preocupação imensa de milhões de pessoas, e poder explicar um pouco. E aí, para terminar, dizer que, nesse caso, a assessora que me orientou foi minha filha, que está aqui do meu lado. Eu quero mandar um abraço para você, minha esposa, estou em casa. Um abraço a toda a família, saúde a todos. Obrigado. Fica com essa é a melhor assessoria que a gente tem. Essa é a melhor assessoria que a gente tem. Dentro de casa, onde a gente tem a melhor assessoria. Um abraço grande, ao senhor, à família, saúde a todos aí, tá? Fique com Deus. Abraço grande. Amém.